Fala meus amigos, beleza? Ó, novidade para vocês que estão se preparando para as carreiras policiais. Nós aqui do Preparatório Objetivo estamos iniciando um curso para carreiras policiais. Beleza? Meu nome é Adriano Abidon. Eu vou ficar com essa melhor matéria do direito, que é o direito penal. Tranquilo? Vou ajudar vocês até a aprovação de vocês. Vamos dar início aqui, ó. Vamos começar de que forma? Trabalhando passo a passo, certo? De acordo com as tendências da, das bancas. Tranquilo? Aqui em Quixada, diretamente de Quixada, certo? Do curso presencial, as nossas turmas presenciais de carreiras policiais já deram início e estão a todo vapor, visto que o edital da Polícia Civil do Ceará está em iminência aí de sair. Não é isso? E as vagas são muitas, pessoal. Vocês não podem deixar de abraçar uma vaga dessa. E você que já está iniciando ou que já iniciou faz tempo, está na hora de aperfeiçoar o seu estudo. Aqui você vai no caso já quem já estuda já vai preparado para poder fazer os resumos e, fa e bater as questões tranquilo e quem vai começar a preparação ó, corre corre que dá tempo certo se você se dedicar dá tempo a gente vai bater aqui hoje uma parte do elemento subjetivo certo lembrando vocês que o elemento subjetivo se divide em dolo e em culpa a gente vai começar a bater aqui uma parte que é justamente falando sobre a culpa que cai muito, é muito recorrente em questões de provas, principalmente das carreiras policiais, que é a carreira que a gente está seguindo, não é isso? Que a gente está é, se preparando para ela. Beleza, então vamos dar início aqui, certo? Vamos lá dar início ao bloco. Valeu, galera. Tudo bom? Como é que tá aí? 100%? Ó, vamos dar início hoje aqui parte do direito penal. Aqui, ó, parte geral, certo? Vamos trabalhar a parte geral. Elemento subjetivo. Mas o que é esse elemento subjetivo? Elemento subjetivo é onde trabalha a conduta do agente, certo? E onde é que se trabalha a conduta do agente. Ó, lembrando a você, fato típico, ilícito e culpável. Teoria do crime. Teoria do crime é o conceito analítico finalístico tripartido, que é o aceito pelo Código Penal Brasileiro. Então, fato típico, ilícito e culpabilidade, ou antijuricidade e culpabilidade, Vamos trabalhar o que? Que parte hoje? Justamente o fato típico, o primeiro substrato da árvore do crime, certo? Nesse fato típico, ele é dividido em conduta, resultado, nexo causal e tipicidade. E hoje o elemento subjetivo se trabalha o que? Conduta. Conduta esta, vista como dolosa ou culposa. E hoje a gente vai bater o que? Conduta culposa, são os crimes cuposos, certo? Aí eu trago para você a seguinte forma. Artigo 18, certo? Diz o crime. Inciso 2. Culposo quando deu causa, quando o agente deu causa por imprudência, imperícia ou negligência. Guarde essas nuances aqui, que a gente vai ver cada uma delas, tá? Lembrando você que é um tipo penal. A culpa é um tipo penal aberto. Mas, professor, por que, que é um tipo penal aberto? Ó, tipo penal aberto. Porque na norma, certo? Nos artigos do Código Penal, não está descrito o que é essa culpa. Aí o que é que precisa? Precisa de uma valoração do intérprete. Precisa ser valorada. E nesse caso, quem é que vai fazer essa valoração? Nesse caso, o intérprete é o próprio juiz juiz de direito. Tranquilo? Simples, não é isso? Agora, nada, nada impede que, por um tipo penal fechado, aqui, certo? No caso, eu vou te dar um exemplo da receptação. Receptação. Culposa. Receptação. Culposa. Que fica inserido no artigo 180, parágrafo 3 do Código Penal. Isso aqui é um tipo penal fechado, mas pode ser inserido a culpa, certo? É um tipo penal aberto, a culpa, tipo penal aberto, de acordo com o Código Penal, mas nada impede que um tipo penal fechado seja considerado culpa também, certo? Aí o que é que eu trouxe para você? Olha aqui. Elementos estruturais, elementos estruturais do crime culposo. É aqui que a gente vai bater e é aqui que muitas bancas começam a trabalhar para poder tentar lhe enganar, certo? Olha aqui, os elementos estruturais. Precisa de quê? Uma conduta humana voluntária. Conduta humana voluntária, certo? Você verá que se não for voluntária, ele não vai responder. Certo? Porque precisa do elemento volitivo. Elemento volitivo que é justamente a conduta vo voluntária, a vontade do agente. Tranquilo? Ó, conduta humana. Quer dizer que tem aquele caso de um desafeto. João, João é desafeto de Marcos, certo? E vê Marcos passando na rua. João tá com seu cachorro, com seu pitbull. Aí o que que João faz? João pega e atiça o cachorro. Em direção ao Marcos. O cachorro vai avançar no Marcos, o Marcos saca a sua arma e dá um tiro no cachorro. Marcos agiu em que? Nesse caso, legítima defesa? Não. Legítima defesa ele agiria se fosse uma conduta humana, mas foi um cachorro. É o que? É estado de necessidade. Mas nesse caso, se o cachorro foi atiçado, é sim legítima defesa, porque quem atiçou é que irá responder. Tranquilo? Então precisa dessa conduta humana certo? Primeiro substrato, segundo, é uma violação do dever de cuidado objetivo. Esse cuidado objetivo se divide em quê? Imprudência, negligência e imperícia. Aí a gente vai ver cada um, como eu falei para você aqui. Ó. O que é a imprudência? A grossos modos para a gente começar a decorar algumas coisas assim, para tentar fazer um link com os exemplos, a imprudência é o apressado, é uma conduta positiva. O agente fez aquela conduta. O que, que significa o apressado? Digamos que o que o cara está aqui no carro, acelera e atinge alguém, e mata alguém, certo? Então aqui ele agiu com imprudência, ele acelerou e, a, e passou o sinal vermelho e atingiu um pedestre. Aqui é imprudência, ele foi imprudente, certo? O exemplo desse que eu dei foi o homicídio cuposo. Artigo 121, parágrafo 3o do Código Penal. Se ele atingir a pessoa, a pessoa veio a falecer. E foi constatado que em alta velocidade avançou o sinal e atingiu a pessoa, certo? Negligência, já negligência, negligência. A gente vai lembrar o que? Ausência de precaução, é, digamos que é o relaxado, a pessoa relaxada, certo? Aqui se dá por uma conduta negativa do agente. Ele deixa de, de fazer, ele é relaxado. Ele deixa de fazer. Nesse caso, também, um exemplo que eu vou dar para você, está inserido no artigo 121, parágrafo 3 Quando diz o quê? Que a mãe deixa a criança dentro do carro e vai fazer as compras. Só que ela não percebeu que tinha levado a criança. Ela deixou no carro, foi fazer as compras. Quando volta, quando ela volta, a criança está morta, morreu por sufocamento. Aí eu lhe pergunto, a mãe vai responder pelo quê? Aí vem aqueles casos, ó. Eu não vou misturar a sua cabeça, eu vou só dar um exemplo. Vem aqueles casos. A mãe ela está inserida como garantidora. Responde pelo resultado? Não. Por que, que ela não vai responder pelo homicídio doloso? Porque lá nos garantidores tem o dever e o poder de agir. Nesse caso, ela não pode agir porque ela não estava presente. Certo? Aí vem abandono de capaz? Também não. Por que, que não é abandono de capaz? Porque o homicídio consumiu. O, me, o crime menor, que foi no caso o abandono de capaz. Então, por negligência dela, ela vai responder por homicídio culposo. Artigo 121, parágrafo 3. Correto? E imperícia. Os três substratos: ó, imprudência, negligência e imperícia. A imperícia é a falta de aptidão técnica. Certo? Digamos que o enfermeiro toma para si uma responsabilidade do médico. O enfermeiro não tem perícia para ser um médico. Aí toma para si aquela responsabilidade e comete um erro no momento lá de uma cirurgia, entendeu? Ele vai responder por imperícia. Por quê? Porque ele não tinha habilidade para o que ele está fazendo. Bem simples, né? Batemos aqui, ó, imprudência, para você não esquecer mais, que é o caso do apressado. Imperícia, não esqueça mais, que é a falta de aptidão técnica. E a negligência que é a ausência de precaução é o relaxado vamos seguindo aqui ó vamos trabalhar ó. a gente trabalhou conduta humana violação do dever de cuidado objetivo resultado naturalístico o resultado naturalístico aqui é involuntário lembre vocês que a gente já bateu em blocos anteriores o que que o resultado naturalístico são em crimes materiais certo crimes Materiais. Materiais. Lembrando que percorre todo aquele iter crimes, que é o, as fases do crime, certo? Crimes materiais, resultado naturalístico. E nesse caso é involuntário. Por quê? Porque se fosse um resultado naturalístico voluntário, o agente quis o dolo, então, certo? É involuntário, ele não queria atingir aquilo, mas por alguma circunstância atingiu. Nesse caso, a circunstância foi o quê? Foi a falta do dever de cuidado aqui, ó. Certo? Foi aqui, a é dever de cuidar do objetivo. Ele faltou com isso. E aconteceu o resultado. Resultado esse involuntário. Lembrando você que nos crimes de mera conduta, que a gente também já viu, que é o exemplo o quê? O omissivo próprio, certo? Não vai entrar aqui. Por quê? Porque não tem resultado naturalístico. Tranquilo? Só uma dica que a gente passou aqui para você. Vamos continuar? Dentro desses três que a gente já viu. Continuando, tem o nexo causal. Que eu acabei de falar para vocês. O nexo causal, ele é previsto pelos crimes materiais. Que é a ligação entre a conduta e o resultado. Aquela ligaçãozinha, conduta do agente com o resultado. Essa conduta gerou o resultado. Se essa conduta gerou o resultado e tem o resultado o crime, então o crime é material. Certo? Próximo substrato, previsibilidade objetiva. O que é essa previsibilidade objetiva? Quando a gente fala em objetiva, a gente fala em lei. Certo? A gente fala em lei. Lembre-se você que essa previsibilidade aqui vou colocar para você ó, é uma possibilidade possibilidade de conhecer conhecer o perigo. Ou seja, aqui ó, é uma possibilidade de conhecer o perigo. Por que é uma possibilidade? Se ele tiver as cautelas necessárias, ele vai perceber que ali incorre em perigo ou não. Isso é uma previsibilidade. E a banca vai pegar você como? Dizendo que é previsão. Só que tem diferença de previsibilidade para previsão. A gente vai já ver isso aí, certo? Aqui, ó. Ausência de previsão. Agora que a gente vai bater, ó. A ausência de previsão é o que? É conhecer, botar de azul, é conhecer conhecer efetivamente o perigo. O perigo. Entendeu a diferença? Aqui ó, ele conhece efetivamente o perigo. E aqui ele tem uma possibilidade de conhecer. A diferença basicamente é essa, tá? E nesse caso aqui, é excepcionalmente, ainda que presente a previsão, você verá, ainda que presente a previsão, não vai ser descartada a culpa. Porque aqui no próximo substrato, ó, a gente vai ver que é a ausência de previsão. Mas, excepcionalmente, se tiver presente a previsão, não necessariamente vai descartar o crime culposo. Aí eu digo para você, como é que não vai descartar? Desde que o agente acredite veementemente que com as suas habilidades ele vai impedir o resultado. Que é o caso que a gente vai ver da culpa consciente. É uma espécie de culpa. Então aqui a ausência de previsão a gente pode colocar assim, que não é absoluto. tá? É só para ilustrar. Não é absoluta essa ausência de previsão. Não quer dizer... Que se não se tiver ausência de previsão, tem culpa. Mas se não tiver ausência de previsão, não vai ter culpa. Não é assim, a gente vai ver da culpa consciente. Tranquilo, guarda aí a informação. Conhecer efetivamente o perigo. Vamos para o próximo substrato, que é a tipicidade. O que é a tipicidade? Ó? Não se pune a conduta culposa, salvo, salvo em expressa disposição em lei. Certo? Que a tipicidade está relacionada à lei. Se o fato é típico, ele está descrito na lei. Certo? Então aqui não se pune a conduta culposa, salvo expressa disposição em lei, que é o artigo 18, parágrafo único do Código Penal. Lembre você que a gente falou que a culpa é um tipo penal aberto, mas pode ser um tipo penal fechado. E o tipo penal aberto não vem descrito na norma do Código Penal. Olha, o crime culposo é assim, assim, assim. Não vem escrito assim. Por isso que precisa dessa valoração do juiz, tá certo? Aqui a gente bateu os substratos do crime culposo. Vamos seguir em frente que a gente vai ver as espécies do crime culposo, tá? Aí eu mostro para vocês aqui o seguinte: culpa inconsciente, a primeira espécie, ó. Inconsciente. Aí eu digo para você aqui, ó, que é a culpa própria. Aqui é a culpa própria. A oficial, né? Ou propriamente dita. Pró. Propriamente. Dita. A culpa propriamente dita. Aí o que é que diz aqui? O que é que, diz, o que, é que eu tenho a dizer aqui para você na culpa inconsciente? Que o agente não prevê o resultado. Não prevê o resultado. Resultado. Mas que era previsível. Como assim, professor? Não prevê o resultado, mas era previsível. É o seguinte: não prevê o resultado, ou seja, não tem previsão. Mas era previsível, ou seja, tem previsibilidade, certo? Que é o que a gente falou: previsibilidade objetiva. Se ele tomasse as cautelas necessárias. Se ele tomasse as cautelas necessárias, com certeza seria previsível aquele intento que, ele, que ocorreu, certo? Então guarde aqui, ó. Vamos para a culpa consciente. Agora a culpa consciente, pessoal. Aqui, certo? Só lembrando aqui, voltando aqui na culpa com inconsciente, não admite tentativa. Não admite a tentativa. Lá do artigo 14, tentativa. Certo? Voltando aqui para a culpa consciente. Ó. A consciente já é diferente. A consciente, ela prevê o resultado. Prevê o resultado. Prevê o resultado, mas espera. Espera que não ocorra. Que não ocorra. Como que ele espera que não ocorra? Por suas habilidades. Por suas habilidades. Aí a doutrina. O que, que a doutrina está para você? Habilidades. Certo? Um exemplo disso aqui é o atirador de faca de circo. Há mais de 30 anos o cara faz aquilo sempre. Digamos que ele é perito em fazer aquilo. Certo? Só que um belo dia ele pegou e colocou sua própria mulher lá e começou a tirar a faca. Acreditando ele que ali tem uma previsão de resultado. Pode acontecer o resultado, pior resultado. Só que ele acredita que a habilidade dele, com a habilidade dele, não vai ocorrer aquele resultado. E, infelizmente vem um, um dia qualquer, ele pega, joga e atinge. Certo? Aí o que, que ocorre? Ele vai responder pela culpa consciente. Tranquilo, exemplo para fixar, tá? Aqui, pela palavra chula aqui, é o famoso. Fudeu. Se aconteceu, aconteceu. Porra, fudeu. Certo? Diferente, guarde você que é diferente do dolo eventual. As bancas sempre vêm cobrando isso. É diferente do dolo eventual. O dolo eventual, para você lembrar, aqui é o fudeu. E o dolo eventual é o foda-se. O que, é que significa isso? O cara tá lá atirando num campo desabitado. Certo? E logo atrás tem uma tribo indígena. Aí o que, que acontece? O amigo dele pega e fala, cara, para de atirar, porque tem uma tribo indígena logo atrás daquele arbusto ali. Aí ele pega e diz, não, mas eu estou aqui atirando no alvo. Se pegar, pegou. Se pegar, foda-se. Entendeu? Dólar eventual é isso. E a culpa consciente é o contrário. Tá bom? Não dá para a gente ficar juntando um com o outro. Tem essa diferença. Certo? Seguindo... E a culpa imprópria. Aqui, ó, culpa inconsciente, consciente, culpa própria ou propriamente dita e a culpa imprópria. A culpa imprópria, ela é conhecida pela culpa por extensão ou equiparação. Essa culpa, ela não é basicamente uma culpa, é só questão de política criminal que ela se torna uma culpa, tá? Aqui, ó, já admite a tentativa. Nesse caso aqui, dessa culpa imprópria, ela é o que ela é uma discriminante putativa por erro evitável vou te dar um exemplo para você matar em prova tá vamos lá é, tal tá um policial policial federal certo e o que que acontece ele prende um sujeito prendeu o sujeito levou para a delegacia o sujeito quando chegou lá virou para ele e disse ó oh, assim que eu sair daqui eu vou te matar ou seja jurou de morte e o que que aconteceu Três dias depois, o policial está passeando com sua família no shopping. Está passeando no shopping com sua família e se depara com o criminoso, que ele acabara de prender. Certo? Você sabe que habeas corpus aqui no Brasil é assim, né? É rápido. Então, o que que ocorre? Ele está com a sua família, já ficou receoso. Por quê? Porque o cara jurou ele de morte. Aí ele já ficou precavido. Sendo que o cara estava vindo em direção a ele. Na hora que o cara veio em direção a ele, ele já estava se preparando. Aí o cara pegou e foi tirar algo do bolso, pensando ele que seria uma arma e pegou e falou: "Rapaz, ele vai me matar agora. Ele vai cumprir o que ele prometeu". Sendo que, na hora que o rapaz botou a mão no bolso, o agente pegou, sacou a sua arma e deu dez tiros nele. Pronto. Ali o que que aconteceu? Depois que o cara caiu, a gente foi lá, virou ele e viu que no bolso dele tinha uma Bíblia. E tinha uma carta pedindo desculpa. Ou seja, o agente agiu pensando estar cobertado por uma discriminante. Pensando estar cobertado ele por legítima defesa, no caso. Mas na realidade, na realidade, não era. Na realidade, era uma falsa percepção dele. Então, entra na culpa imprópria. Beleza? Tranquilo. Bom, aqui a gente vai ver mais ou menos como é que é cobrado nas provas. Vamos direto aqui para as questões, põe na tela. Questão 1, um, vamos lá. A culpa inconsciente distingue-se da culpa consciente no que diz respeito à previsão do resultado. Na culpa consciente, o agente, embora prevendo o resultado, acredita sinceramente que pode evitá-lo. Na culpa inconsciente, o resultado, embora previsível, não foi previsto pelo agente. Bom, pessoal, essa questão aí está corretíssima. A gente tinha praticamente acabado de falar das espécies de culpa, não é isso? Então, aqui, realmente, na consciente, é, é, o agente, embora prevendo, ele acredita poder evitá-lo com as suas habilidades. Lembre-se do atirador de faca. Culpa consciente, atirador de faca. Ele tem a perícia para fazer aquilo. Ele acredita realmente que não vai acontecer. Questão correta, tá? Vamos para a próxima? Denomina-se culpa inconsciente quando o agente acredita que, com sua perícia, ele pode evitar um resultado caracterizado por crime. Você viu aí que ele começa a tentar iludibriar. O que, que ele colocou aí? Ele colocou o contexto todinho da culpa consciente e disse que era culpa inconsciente, ou propriamente dita. Na culpa com inconsciente, você sabe que não é que o agente acredite que vai evitar. Ele nem prevê o resultado que era previsível, tá bom? Questão errada, vamos para a próxima. Age com dolo eventual, o agente que prevê possíveis resultados ilícitos decorrentes de sua conduta, mas acredita que com suas habilidades será capaz de evitá-los. Bom, falei para vocês, guerreiros, o quê? Que ele sempre vai distinguir a culpa consciente do dolo eventual. Lembre-se, culpa consciente é o quê? Ele prevê o resultado, mas espera sinceramente que não ocorra por conta de suas habilidades. Se ocorrer, fudeu meu amigo. Já o dólar eventual, não. O dólar eventual ele pega e ele se ele age indiferente, certo? Então a questão ela trouxe o conceito de culpa consciente e falou que era dólar eventual e ela faz isso o contrário também. Ela traz o conceito que dólar eventual e diz que é culpa consciente. Beleza, tranquilo. Então aqui ó, fechamos mais um bloco. Certo? Espero que vocês tenham entendido uma parte dessa culpa, certo? Não é complicado. Se você fizer os esquemas direitinho, lembrar dos exemplos, não se torna complicado. Espero que você esteja fazendo o seu caderno, tá? Tenha o nosso, o nosso material de apoio, mas é um material de apoio. O seu caderno você tem que fazer com esses esqueminhas aqui que a gente vai passando no quadro. Beleza? Então, para você, guerreiro, ó, foco no objetivo sempre e força. Ó, seguinte pessoal, vocês viram aí, a gente teve mais ou menos uma amostra do que é o estúdio aberto, certo? Essas aulas a gente já está dando já há um certo tempo para as carreiras policiais, beleza? Espero que vocês também tenham aproveitado e espero que tenham percebido mais ou menos como a gente trabalha aqui, principalmente na minha área, que é o direito penal. Eu vou ajudar você justamente dessa forma, fazendo os esquemas, tentando trazer questões atualizadas para você ver como realmente cada tema desse cai. Na prova, certo? Preparação total. Aqui no preparatório objetivo é assim: a gente vai direto ao ponto, certo? A gente, o nosso compromisso aqui é ir sempre direto ao ponto. Aqui você não vai ver de mais e nem vai ver de menos. Aqui você vai sair é, sabendo de tudo de penal. Só que não, né? É só o, o principal o para principal você fazer a sua prova. Então a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha aproveitado, certo? Esse estúdio aberto, que não é sempre que ocorre. É mais uma mostrazinha para você ver. Estamos esperando vocês aqui no preparatório objetivo no presencial, que Quixadá, e tem o um curso online também, que a gente está lançando na, plata na plataforma, ok? Espero vocês aqui e lembre-se, ó, foco no objetivo e força sempre.